Pessoal, nós estamos aqui na Rua Santa Terezinha, na entrada do bairro da Areia, aqui na Avenida Sopão, onde os moradores, pessoas aqui continuam jogando lixo no meio da rua. Mesmo com a limpeza que vem sendo feita por parte do Poder Municipal, Secretaria de Obras, faz a limpeza e as pessoas insistem em jogar lixo. Nós estávamos passando agora há pouco aqui e as pessoas jogando lixo. Então nós resolvemos mostrar aqui essa triste realidade. Porque não tem nem um mês que a Prefeitura, através da Secretaria de Obras, fez a limpeza dessa rua. Mas olha o jeito que está aqui, pessoal. Olha aí, ó. Muito lixo, a fedentina muito grande aqui nessa rua, que é praticamente cartão postal da entrada do bairro da Areia, resto de materiais de construção, o pessoal vão construir, joga todo o lixo aqui, é praticamente um lixão aqui na entrada do bairro da Areia, sem falar na quantidade de urubus que baixa aqui e fica aí uma situação realmente lamentável para quem trafega por aqui. Olha aí, ó, resto de televisão, o pessoal joga aqui, garrafa, um verdadeiro lixão por conta da falta de consciência das pessoas que insistem em sujar a cidade, né, rapaz? Aí tem muita gente que fala assim, olha, a cidade tá suja. Tá suja porque você é suja, você continua jogando lixo. As pessoas não têm consciência de ter uma cidade limpa, uma cidade saudável, uma cidade que não gera aí doenças, né, rapaz? Porque isso aqui, tudo isso aqui, gera doenças. Olha aqui a situação aqui, ó. Aqui, pessoal, ó, resto de móveis, o pessoal joga aqui. Então não adianta limpar porque as pessoas não têm consciência. Olha aqui, ó, cachorro morto, tudo o pessoal joga aqui, ó. Mostra aí, Francisco, olha aí, ó, cachorro morto. Aí, pessoal, a prefeitura limpa, a Secretaria de Obra limpa e as pessoas não têm consciência e ficam insistindo em jogar lixo aqui na entrada do bairro da Areia. Mesmo com as construções, olha aí, ó, armário aqui, isso aqui é o quê? É um guarda-roupa, é um rack. O pessoal joga tudo aqui, então é uma situação realmente bastante lamentável que vem acontecendo aqui nesse setor aqui, que é da entrada do bairro da Areia, cartão postal para quem está chegando, para quem está entrando tanto no bairro aqui na Avenida Sopão. O pessoal faz caminhada aqui, aí tem que suportar aqui esse mau cheiro por conta da irresponsabilidade de muitas pessoas que insistem em jogar lixo onde não se deve jogar lixo. Lixo é no lixo, o carro do lixo passa todos os dias e a pessoa tem que guardar o lixo e esperar o carro passar, entendeu? E aí fica essa situação aqui lamentável, né? Lenildo Frazão, direto da notícia. Música.